que pra crescer, você tem que experimentar coisas novas. Cheguei, humanos. Ai, gringo. Ninguém te apresentou filtro solar, não, né? Oi, Tyler. Oi, Tyler. Oi. Tá bom que o Brad era uns 12 anos mais velho que eu, mas pra mim ele era tipo um mocinho de filme americano. Zero defeitos. Olha só o que o Brad me deu. Necessaire da primeira classe. Ai, que fofura. Olha isso. Tem um espelhinho, né? Tipo que os índios ganhavam dos colonizadores. É pra quando ela for me visitar. Nos Estados Unidos? Yep. Que bom. Vai ser ótimo. E quando que vai ser? Assim que eu tirar meu visto.